peguei um peixe. Não! Tá longe? Não! Deve estar vindo o peixe. Que acaba batendo. Tem uma musiquinha triste. É? Uhum. Queria uma musiquinha alegre. Por quê? Fala! Já me beliscando, gostei! Sai! Sai! Vou falar pra sua mãe. Falhou dessa vez. Falhou dessa vez. Não. Falhou dessa vez, sim. Sai, Dindo! Ai. Oh! Ah, vou parar? Ah! Onde? Onde? Então eu vou parar. Não pegou. Oi? Não pegou. Eita! Meu boleto é boleto. Tô tirando. Dessa vez falhou. Como a carta aqui? Vai pra ali. Dessa vez falhou. Falhou por quê? Claro que a gente não pega, né? Jogando aquele peixe? Peixe, menino! Eu pesquei de matilho. Não. Ah, não. Mas sabe que esse é meu. Ei!
Perdeu! Peixe! Querido! Olha, eu vou pegar o peixe. Sai aqui. Eu, cara. Eu perdi o peixe de novo, cara. Eu tenho que recolher agora. Perdi o peixe. Ele não vai pegar, cara. Eu tenho que recolher a linha, cara. O quê? Se eu perder a primeira vez, ele não pega a segunda. Ah, ele quando ele já pega. Eu peguei o peixe, cara. Meu peixe é mais pesado que o teu. Me dá. Calma, cara. Deixa eu tirar da tela. Se tu perder o peixe, o próximo sou eu, cara. Não. O próximo sou eu. Não deixa o bicho Olha. Ó, o meu foi mais pesado que o teu. Porque não importa. Não importa, sim. Ah, é minha vez, cara. É minha vez, cara. É minha vez. É duas vezes. Vai. Ah, tu não tá clicando, cara? Eu tô clicando. Então deixa eu ver. Ó, só que eu Ó, deu mais pesado que o teu. Não, é meu. 19 quilos, quase 20. Não, é meu. É meu. Não, é minha vez. É tua vez, tua assim, é tua vez. É É só. eu que tô pescando. Porque eu pesquei um. Que tu pescou? Pesquei sim. Pescou nada. Saiu. Ou não? Eu pesquei todos os peixes e agora não vai ter peixe nenhum. Não. Saiu. Ah, cara, daqui você tá clicando outra coisa. Olha peixe. Ih, recolhi bem na hora que veio. Me atrapalhou. Me atrapalhou. Me atrapalhou. Ai, cara, aperta. Cara, não sabe apertar. Ai, tá apertando a tela, cara. Cara, isso aí que é chato. Ó, peguei um peixe. Não. Ficou lá naquele, ó, 19 quilos. Não. Ó, e agora o que é? Agora tu não vai pagar nenhum. Ó, viu? Por que ele levou? Não. É pior que ele não vai vir, eles não vão conseguir pegar. Por quê? Falhou. Quando falha a primeira vez, não consegue pegar de novo. Por quê? Por que, Tindo? É como se não tivesse isso. Ó, peguei, cara. Peguei, ó. Quando ele come peixe. Peguei, cara. Ele pegou peixe. Viu? E aí? Não, é minha vez. Vai perder um peixe. Agora eu já vi que o peixe pegou! Já tá fazendo peixe! Você tá entendendo? Peguei o peixe, ó. Que tu perdeu, cara. Não tem graça! Não tem graça! Ai, era grande.
Porque. Vai, é bem pequeno, ó, 13 quilos. O meu foi 19. Bora. Quero fugir de você. Vai pegar. Ah, deu 12, cara. Deu menor que o teu. Menor que o meu? É? Eu ganhei maior! Ganhei uma nova, minha vez! É minha vez! É minha vez! Então eu vou fazer duas! Foi de 13! Ai, que pequeno! É teu? Não! Vou colocar aqui. Joguei longe! Olha! Ai! Ah, cara, para de mexer ali o peixe ali, ó. Deixa ele morder. Tô ali. Ai, eu tô pegando. Vai perder. Tu vai perder. Tu vai ganhar. Olha, tá perto. Vai perder ele. Vai chegar aqui, ele vai cair na linha. Ele não vai conseguir pegar ele. Eu já tô pescando ele. Não, mas tu já perdeu o peixe na linha. Tu vai perder de novo. Não vou perder não. Tu vai pegar mais um. Viu? Viu que eu peguei? Só 7. 7 quilos. 7 que pequeno! Tudo aquilo, 7 quilos. Olha, um beijo de que nós já pescamos. 17. Olha, o 12 é maior que 7. Não, é minha vez. Que é isso? Vai perder o peixe. Vai perder. Peixe, eu não perdi! Viu que eu não perdi? Vai, 19 quilos e meio, mais que do Dindo. Mais que o do Dindo! Que rock and roll! Ih, mais que eu ainda! É meu. Ai. Ih, perdeu o peixe. Porque o peixe que falhou. O peixe que falhou. O peixe que fez isso. O peixe que fez isso. Perdeu o peixe. Eu vou pegar ele, já que perdeu ele. Ó. Peguei o peixe. Maior que o meu. 8 quilos e pouco, tá ganhando ainda. Ó, vou ganhar de novo. Perdeu o peixe. Perdeu o peixe. Ganhei. Agora você vai ter lá dos 20 quilos. Ih, perdi de novo. Vai perder o peixe. Vai perder o peixe. O peixe que se quis. Viu? Quer perder o peixe? Acho que esse não vai ser maior que o meu. Ah, tem que ser maior. Não é mais forte. Vai quebrar, filho.
maior que o teu. 19.900, o teu era 19.500. 400 gramas a mais que o teu. E agora? Agora eu vou escolher. Onde é de porque vou escolher. Vai perder ele. Vai perder ele. Ah, 9 quilos! Tá perdendo ainda! O Dido ainda tá ganhando. O Dido ainda tá ganhando. Um gordinho. Eu peguei um marinho. Esse daí não vale, né? Esse lá daí ainda tá maior que o teu último. Esse é meu. Não, esse é meu. Não, esse é meu, olha. Esse é do teu pai. Não, tu vai tirar aquela. Ué, tá nos dedos aqui. Dando risada. Por quê? De quem? Não! Que tu perde peixe. A Deus dará. Deve ter puxado pro teu pai. Teu pai perde peixe. Teu pai é pescador de perna, sabia? Tinha que perguntar pra ele como ele pescou a perna dele uma vez com anzol. Ele tava puxando porque era a pena dele? Aham. Tocou pra trás, o anzol engatou assim na perna dele e daqui a pouco ele puxava e ele ai. Que era a pena dele. Isso. Eu tô chamando. Também na hora do peixe. Claro. Olha, você só tá tirando o peixe, né? Foi. Não superou o Dino, mas quase. Bateu na trave. Na trave assim? Na trave de você? Aham. Eu pensei que eu muito maior que você. Não, menor. Ah! Que é O isso? Dino ainda tá ganhando. O Dino pescou um de 19.900. Porque não vale. Poxa aí.